Acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Vanja Melo, aqui seus sonhos ganham um novo lar. Foco Limp, José Amilcar Congro Bastos 801. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Agora que é o programa da família Três Lagoense, estamos ao vivo na sua TVC HD canal 13.1, ao vivo na Cultura FM. Fique bem informado e vem comigo, eu sou Israel Espíndola e agradeço pela sua companhia neste horário. Bom dia, Mari Verdão. Bom dia, Israel Espíndola, como você está? Muito bem, Mari. Bom dia também para a nossa audiência nesta manhã de quarta-feira aqui com a gente, juntinho sempre. Dia 28 de junho, dona Mari. 28 de junho, pezinho já. Mês de julho. Julho. Olha junho dando bye bye. Tchau, tchau. Né? E olha só, Israel, nós estamos também nas nossas lives lá no Facebook, que é facebook.com/jpnewsms e facebook.com/culturatvc. Por lá, se você ainda não segue a gente, não curte a nossa página, pode curtir, comentar e compartilhar à vontade. E não esquece de falar o bairro daqui de Três Lagoas, que está nos acompanhando, de repente você está em uma outra cidade também, já comenta lá, olha, eu estou aqui no Macapá, eu estou aqui em Andradina. Eu estou aqui na Bahia. Em Castilho. Pois é, em Montevidéu. Pois bem, faça parte também da família TVC agora. Nosso WhatsApp, dona Mari Verdão, 3509-7500, onde você manda sua mensagem de texto. Sua nota de áudio. A tua selfie. A foto aí do seu almoço. Uma hora dessa, né? Muito que delícia. Bom. Ou também a foto do seu jantar, porque o pessoal que tá na reprise aí acompanhando a gente pode participar também. Por que não? Não é mesmo? Bom, vamos com os destaques do nosso programa? Vamos. Hoje tem TVC Emprego, então caneta e papel nas mãos para anotar essas oportunidades de emprego aqui para Três Lagoas. Série especial de reportagens sobre a reforma tributária. É, está sendo analisado essa semana e nós iremos tentar entender e, claro, explicar para você. Isso mesmo. E olha, a coordenadora de imunização explica a baixa procura pela vacina bivalente. Eu não acredito, né? A vacina está aí. Pois é. Para tomar essa vacina e as pessoas não estão procurando, não, hein? Será que estão esperando novamente uma epidemia? Será? Será? Porque nós temos, né? Tá para lá. Vacinar. Se não tivesse, estava reclamando. É. É isso. Verdade. É, mas é verdade. Mas enfim. Homem é preso após abusar sexualmente de uma menina de 8 anos. Gente, olha isso. Triste. Não, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. E também no TVC a gente vai direto para as ruas de Três Lagoas, onde está o Albert Silva, que tem os destaques também do setor policial. Albert, bom dia. Bom dia para toda a nossa audiência. Um homem foi preso, viu, pela modalidade disque drogas. Ele estava vendendo esse entorpecente aí na internet. Ficou fácil, a polícia acabou prendendo ele. Daqui a pouco a gente conta detalhes dessa ocorrência. Valeu, Albert. Boa. Olha só, artesão de Mato Grosso do Sul, né, podem se inscrever para FENACE. FENACE. FENACE até o dia 26 de julho. Feira Nacional, dona Mari Verdão. Olha. Uma feira que coloca todos os artesões, né, artesãos em, ali mostrando seus trabalhos. Seu muito talento. Bem, muito bom. Gosto. Nova diretoria do campus da UFMS aqui em Três Lagoas tomou posse ontem. Você vai acompanhar como foi essa solenidade. Grupo RCN paga meu boleto. Beleza. Já tá participando? Não. Será? Depois não reclama, viu? Mas olha, daqui a pouquinho uma reportagem especial dessa promoção que, ó, 100, 200, 300 e até 500 reais pra você. Muito bem, senhoras e senhores, TVC agora é informação, é entretenimento e, claro, a sua participação. E tem promoções? Com certeza, o que não falta aqui no TVC agora são promoções. Tem Grupo RCN Paga Meu Boleto, você pode participar também do Meu Bom Vizinho. Tem do Mundo das Tintas também, que o sorteio será na sexta-feira. Então, olha, não perde tempo e participa, viu? Porque hoje já é quarta-feira.
E você se esqueceu de um pequeno detalhe, minha cara? Não, não esqueci. O cofre! Opa. O cofre, exatamente. Ó, quem já está aí nas nossas lives, seja muito bem-vindo e ó, já participa. O cofre hoje está em 160? R$160 para você. Ó, é grana, rapaz, é grana. Você pode comentar lá a senha que você acha que vai abrir o cofre. E nós já temos... Já temos uma dica. Já Número 4 é o primeiro dígito dessa senha, que são 4 números. Oi? Olha aí, ó. 140? 140. Ah, 100... é 140. É, 140. Olha eu querendo colocar mais R$20. Ia ser da sua conta, certeza. Ai. R$140, muito obrigada, meu diretor. Então, R$140 pra você no cofre hoje, quarta-feira. Dá tempo, então, de você participar de tudo dessas promoções. Daqui a pouco, nós iremos escolher 3 pessoas do Facebook, pode ser? Sim, pode ser. Do JP News. E do Cultura TVC. E do Cultura, vamos mesclar aí. Sempre. 2 de um, 1 de outro, enfim. Daqui a pouco a gente organiza tudo isso aí. Então, ó. E no final do programa, iremos escolher 3 pessoas que participam pelo WhatsApp. Exato, 3509-7500. Já salva aí rapidinho. Só salvar, 3509-7500. Manda salvar. Um oi lá, porque a Rosa, vai falar com você, você já manda o seu palpite pra ela, ela já manda pra gente. E aqui é assim, ó, vapt-vupt. Muito bem, dona Mari Verdan. Quarta-feira, como diria o meu amigo Totó, meiuca de semana. Não, você sabe que eu já tô pensando no final de semana. Já? Claro, domingo tem um mega evento pra mim ir. Sério? Show da banda Duff. É? Você não tá sabendo? Não. Não recebeu o convite? Que pena. Onde será? Aqui em Três Lagoas. Olha aí a dona Mari dentro já da agenda cultural de Três Lagoas e eu aqui boiando. Não, e você sabe que é nossos amigos, né? Não pode deixar de prestigiar. Amigos. Sim. Amigos. Muito amigos. Principalmente aquele cara que senta lá no fundo. Principalmente o baterista. Ele gosta muito da gente. Ah, como Nossa, gosta. Nossa, ele gosta demais da gente. Como gosta, né, seu PH? Mari Verdan, vamos que vamos, né? Vamos. Afinal de contas, o TVC agora já está... No ar. Arraiá de ofertas, Lojas G. O melhor para o seu arraiá está aqui. Chapéu Brasília 8, guri ou texano junino, só R$9,99. Vestido de festa junina do P ao GG por R$44,99. Colete junino infantil apenas R$44,99. Parcele suas compras em 12 vezes sem nada de juros nos cartões. Arraiá de ofertas, Lojas G. A gigante do celular. Encontrar um lugar para chamar de seu não é tarefa simples. Ele precisa atender às suas necessidades, ter o seu jeito. E é por isso que a Vanja Melo te ajuda a encontrar a melhor opção com segurança, seja para venda, compras ou possíveis financiamentos. Vanja Melo, fone Whats 67-2104-3571. Cresce 3199-MS. Vanja Melo. No supermercado Bom Vizinho, o atendimento é rápido, eficiente e os produtos e serviços são de qualidade comprovada. Aqui você encontra variedade de produtos, preços justos e, claro, ofertas diárias. Carnes, frutas, legumes e verduras fresquinhos com um ambiente agradável de compra. Loja 1, Rua Yamaguchi Kankichi, 1557, no São João. Loja 2, Rua Coronel Cacildo Arantes, 875, no Paranapungá. E Loja 3, na Avenida Filinto Miller, 1427, Interlagos. Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu e a Sofia estamos aqui na Verde Flora para convidar vocês para nesse mês dos namorados presentear o amor que você ama aqui com os presentes da Verde Flora, não é mesmo, Sofia? É isso mesmo, Maria Eduarda. Aqui na Verde Flora você tem seus café da manhã, chocolate, orquídeas, variedade de buquês e muito mais. Onde fica localizada a Verde Flora? A Verde Flora fica localizada na Avenida Clodoaldo Garcia, 1506. Telefone 3524-9767. Qual é o outro telefone, Sofia? 2104-1494. Então contamos com a sua presença. Vem pra Verde Flora! Agora tá na hora da previsão do tempo.
As temperaturas continuam estáveis em Três Lagoas. Hoje a mínima foi de 16 graus e a máxima, gente, pode chegar aos 29 graus. Nós estamos no meio da semana e, segundo o Centro de Previsões Climáticas, o clima continua assim pelas próximas semanas, viu? Não só as temperaturas, mas o clima seco também. Vamos dar um pulinho lá fora para saber como que estava amanhã aqui em Três Lagoas, né? Olha só, manhã aí com o céu aberto, né? Imagens da nossa Lagoa Maior, céu não tem nenhuma nuvem e aquele tempo seco. E olha, gente, não temos previsão de chuva, viu? Amanhã a mínima varia entre 13 e 15 graus, porém a máxima não ultrapassa os 28 graus em algumas cidades da Costa Leste. Vamos conferir então como que fica, né? A temperatura começando aqui por Três Lagoas. Olha só, mínima de 15 graus amanhã e máxima de 28. Em Brasilândia, começa um pouquinho mais frio, né? 14 graus por lá, máxima de 28 também. Água Clara, mínima de 13 graus e máxima de 28 graus. Em Água Clara, ou tá muito frio ou tá muito calor, né, gente? Pessoal que mora em Água Clara, então, deve sofrer. Vamos saber agora em Aparecida do Taboado, mínima de 16 graus e máxima de 28 graus. Paranaíba, por lá, mínima é 14, máxima de 28. Inocência, mínima de 15 graus e máxima de 28 graus. Pois é, estamos aqui estáveis no tempo, as temperaturas não passam né, dos 28 graus. Vamos aguardar aí para ver se pelo menos no final de julho tem previsão de chuva, não é mesmo, Israel? É, dona Mari, estamos aguardando aí essa chuva, porque para dar uma amenizada, principalmente nessa questão da umidade relativa do ar, que está abaixo dos 30%. Na segunda-feira, 25%. Ontem, 27%. E hoje não será diferente. Evitar a exposição ao sol, principalmente nos horários entre 10 da manhã e as 15 horas, e beber bastante líquido. Quando eu falo líquido, água, suco, uma água de coco, tereré também, tá certo? Hidratar e na hora de dormir, colocar aquele balde de água no quarto, uma toalha molhada. E se você tem um umidificador, pode ligar que isso vai te ajudar e muito na hora do descanso. Gente, ontem a nova diretoria da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul foi empossada, né? E teve uma solenidade. A nova diretora é a professora de enfermagem Larissa da Silva Barcelos, que passa a assumir a unidade. E nós acompanhamos como foi a solenidade. Larissa da Silva Barcelos é professora na área da saúde e formada em enfermagem. Ao longo dos anos se dedicou à área acadêmica. E na manhã de terça-feira foi empossada como nova diretora do campus Três Lagoas da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul. A servidora federal pontua os principais desafios em administrar o maior campus da UFMS no interior do estado. O maior desafio que nós temos aqui dentro do campus de Três Lagoas é que nós somos a maior unidade da UFMS no interior. Então, nós temos 17 cursos de graduação, 8 cursos de pós-graduação, né, entre mestrados e doutorados, e 2 cursos de especialização. Nós temos cerca de 2.800 alunos de graduação, 300 de pós-graduação, e o nosso corpo de servidores também é aí aproximadamente composto por 280 pessoas. Então, isso por si só já é um desafio enorme. Nós queremos aí cada vez colocar o campus de Três Lagoas como um local referência para a formação de graduação, referência como pesquisa e contribuir, né, com o crescimento e com o desenvolvimento do município de Três Lagoas e da região. Então, os nossos desafios são muitos, porque você conseguir atender a expectativa de tantos cursos diferentes, né, de formação e de tantos pesquisadores, por si só já se configura como um desafio. Mas eu acredito que a gente tem aí muito para avançar e para crescer como instituição. A cerimônia de posse aconteceu no anfiteatro da universidade e reuniu autoridades políticas, personalidades da sociedade e o reitor da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, Marcelo Augusto dos Santos Turini, que comentou sobre a nova diretoria. Primeiro, é sempre um momento muito gostoso, muito feliz da universidade, quando você, num processo democrático de direito, você elege uma gestão por 4 anos, né? Então aqui nós temos uma jovem mulher na área de saúde,
que é a professora Larissa, então ela vai comandar o maior campus da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul por 4 anos. Então a expectativa é, o Três Lagoas está em pleno desenvolvimento, com muitas indústrias, com muitos serviços para a comunidade. Então o nosso campus, ele é especial porque tem quase 3 mil alunos. A expectativa é que a gente inclua mais alunos na universidade. Hoje tem 3.100 alunos, a gente traga mais alunos da região como um todo para ser um polo realmente de desenvolvimento e aproximar cada vez mais a universidade, a sociedade em projetos de extensão, junto com as empresas, a indústria, poder dar empregabilidade para esses jovens e a formação dos profissionais no mercado de trabalho. Então, a universidade é um patrimônio dentro dessa região. Então, nosso objetivo é expandir e poder crescer. E a diretora tem um plano de trabalho junto, que foi aprovado pela comunidade, e ela vai ter que seguir essas orientações junto com a alta administração da universidade. A expansão na área florestal da região leste de Mato Grosso do Sul, com a instalação de indústrias e empresas do setor, reflete no setor educacional. A diretora informou que a UFMS de Três Lagoas deverá ter um novo curso para atender a demanda de profissionais ligados à área de ciências biológicas. Com certeza. Nós estamos em iminência da abertura de um curso bacharelado em ciências biológicas, e aí nós vamos iniciar um estudo para identificar as necessidades que nós temos no município e na região para fazer, junto ao Ministério da Educação, a proposta de novos cursos, né, que atendam à demanda da nossa região e do nosso município, porque isso é uma das missões, né, que a UFMS tem enquanto instituição. A Universidade Federal de Mato Grosso do Sul tem um papel importante com a sociedade, formando futuros profissionais que atuarão em diversas áreas. Um desejo da classe acadêmica é de que a unidade em Três Lagoas se torne uma universidade independente, como explica o reitor da UFMS, Marcelo Turini. Aqui, né, no plano de trabalho da diretora, junto com a comunidade, tem um grande projeto, que é ter mais uma universidade federal em Mato Grosso do Sul. Hoje nós temos duas universidades federais, a UFMS e a Federal da Grande Dourados. A gente gostaria que esse campus, né, há uma intenção da comunidade aqui de Três Lagoas, que esse campus de Três Lagoas se tornasse uma nova universidade federal em Mato Grosso do Sul. Então tem que trabalhar, o que eu falei hoje para eles, destaquei, é que a comunidade aqui tem que se alinhar, fazer um grande projeto e a gente poder buscar a classe política para poder aprovar isso no governo federal. Ou seja, é mais uma instituição federal, mais uma administração, junto a buscar recursos e poder priorizar a educação superior em Mato Grosso do Sul. Os cursos oferecidos no campus de Três Lagoas conquistou boas notas nas avaliações. Alguns cursos conquistaram o conceito máximo e outros foram muito bem avaliados, como pontua a diretora Larissa. E hoje na unidade nós temos muito orgulho de todos os nossos cursos e nós temos um orgulho maior ainda de ter cursos com conceito máximo dentro do MEC, né? Então, curso de medicina tem ENAD 5 e conceito de curso 5. Nós temos aí, recentemente, o curso de sistema de informação, que tirou nota 5 no ENAD também. Nós temos o curso de... O programa de pós-graduação em letras, né? Que é o mestrado e o doutorado com nota 5 na CAPES também, que é o conceito máximo. E, recentemente, a gente teve a felicidade da UFMS como um todo, né? Então, todos os camping, a cidade universitária, ser avaliada pelo MEC e receber também o conceito máximo no recredenciamento, que foi a nota 5. Então, eu acho que isso mostra que a gente tem trabalhado para a melhoria da oferta dos nossos cursos. E os desafios, eles se apresentam cotidianamente, e enquanto gestão, o nosso maior objetivo e o nosso maior prazer é superar esses objetivos para que a gente tenha cada vez cursos com conceitos maiores, com visibilidade dentro de Três Lagoas, da região e do próprio Brasil. Muito bacana, né? E boa sorte para a nova diretora. E vocês viram, né? A iminência de novos cursos, justamente para um dos setores que mais cresce em Mato Grosso do Sul, que é a área florestal. Agora nós vamos falar de baixa cobertura vacinal da gripe e também da Covid-19. O Albert Silva conversou com a Humberta Zambuja, coordenadora do setor de imunização aqui de Três Lagoas, para saber dessa baixa procura. Bom dia, Albert. Preocupante. Quando a gente vê um universo de mais de 100 mil pessoas que são os habitantes de Três Lagoas, apenas 12% se vacinaram com o reforço da vacina bivalente. Ela está disponível para as pessoas a partir de 18 anos. E justamente os de 18 anos são o número que menor se vacinou até agora.
Então, a vacina está disponível em todas as unidades de saúde. A gente sabe que agora começa, né, o frio, começa a gripe, começam outras doenças respiratórias. E o vírus do Covid, ele está aí circulando. Então, são vírus oportunistas. Tudo que eles precisam é que a pessoa esteja fragilizada, com o organismo fragilizado, para eles atuarem, para eles virem adoecer essas pessoas. E o que é pior, né? Pode adoecer gravemente. Se hoje nós diminuímos o número de óbitos por Covid, é por conta de que mais de 100% da população está vacinada com a primeira e a segunda dose, porém apenas 12% com reforço. Pois é, pessoal, tem que procurar os postos aqui de Três Lagoas, essas ações que estão acontecendo, para tomar a bivalente e tentar erradicar de uma vez por todas a Covid-19. Ela ainda está circulando entre nós. Eu acho que o mais importante que você precisa saber é que a Covid ainda está aí. Ela não foi-se embora. Vamos seguindo aqui com o TVC agora. Dona Mari Verdão. Israel Espíndola. Hoje nós iremos sortear R$140 no cofre, certo? Certo. Para participar... Muito fácil, gente. Começando pelo Facebook, porque daqui a pouco Israel Espíndola vai escolher 3 pessoas. Eu? Sim, você. Não, eu vou escolher lá do WhatsApp. Ah, tá. Ou a gente pode trocar também. Mas pode enfim, ser. Nós iremos escolher 3 pessoas. Do Facebook, que é o facebook.com/jpnewsms e o facebook.com/culturatvc. Então você pode ir lá comentar. Mas eu vou comentar o quê, Mari? 4 dígitos. O primeiro a gente já deu a dica. Já. Qual que é? 4. Número 4, certo? Certo. Você vai comentar lá. 4, tananana. Entendeu? Lá no Facebook. Automaticamente, comentou lá, pula pro WhatsApp também, porque daqui a pouquinho, no final do programa, nós iremos escolher 3 pessoas. Mas isso, se você que tá aí no Facebook não conseguir abrir, né, Israel? Já pensou? Se você abrir aí do Facebook, já fechou. Já pensou? A gente não vai pro WhatsApp. R$140. E ontem passaram... Pertinho! Ai, começou já com esse pertinho dele. Mas enfim... Passou pertinho. Pertinho? Pertinho. Tá. E agora pertinho de pertinho mesmo, assim. Pertinho, pertinho. Mas é só uma pergunta, você sabe a senha? Não. Aí, tá vendo? Fala que passou pertinho e nem sabe. Não vou falar. Entendi. Não, o diretor cochichou aqui no meu ouvido e eu não vou falar. E ó, falando dos participantes, sabe o que eu tava vendo? A gente fica falando aqui pro pessoal participar, tem gente que não participa. Ah, isso é normal. É, mas tem gente, Israel... Só que esse que não participa é o primeiro que começa a chorar. É, mas sabe o que eu queria te falar? Tem gente que participa e não participa só aqui do TVC Agora. Eu tava olhando lá... Oi? Olha, eu tô falando de todas as promoções, todas. Promoção Grupo RCN Paga Meu Boleto, tem gente participando lá no RCN Notícias... Na Cultura, aqui, na Band, lá com o Beto também. O pessoal lá com o Beto tá, ó, bombando. Participando geral. De manhã, à tarde, à noite, tem gente só participando. Só que o TVC Agora tá liderando, desculpa. É, o time TVC Agora, a gente tá na frente. Boleto Posto Nikkei. E já essa nota. É a senha agora. Do Grupo RCN Manda. Paga Meu Boleto. Boleto Posto Nikkei, isso. Manda lá no WhatsApp também. Gente, é tudo pelo WhatsApp. É aqui que tá 3509. Pagando. É, 75. É aqui que tá pagando. 00. Desculpa, né? É aqui que tá pagando. Aqui. 100, Bomba. 200, 300. 300. Até R$500. Exatamente. Então viu? Participa, viu? Participe você também do Grupo RCN Paga o Meu Boleto. E ó, um beijo pra todo mundo que já tá participando. Eu adorei ver o nome de vocês. Em todos. Adorei, ó. Beijo, continua participando. Vocês eu, que ganham. Dona Mari já foi lá consultar Sim. no banco de dados. Ah, os nomes da galera, depois né? eu vou citar alguns aqui. Será? Uhum, que já está Pode? Participando. Pode. Ah, então Pode. Beleza. Então fechou. Então, Mari. Fechou. Diretor, pronto em Campo Grande? Bora. Vamos Capital? Lá. Mari, já volto. Tá, vou ficar aqui. Segura aí que eu já volto. Beleza. Vamos dar um pulo até Campo Grande, porque hoje também teve posse, né? Direto dos estúdios da CBN Campo Grande, meu amigo Gerson Vassoff, trazendo os destaques... da capital Mato Grosso, de Mato Grosso do Sul. Teve posse hoje pela manhã aí, seu Gerson. Bom dia. Teve sim, Israel. Bom dia para você e para todos aí de Três Lagoas. Hoje teve posse do novo superintendente da CGU, a Controladoria Geral da União, aqui de Mato Grosso do Sul.
Então, esse superintendente ele vai ficar responsável pela controladoria aqui no estado, fazendo essa ligação, então, com a controladoria da União lá em Brasília, tá? E o novo superintendente escolhido é Gilberto Ricardi, ele que estará, então, à frente da CGU aqui no estado. Eu estive lá nessa manhã na sede da CGU aqui na capital acompanhando essa posse e participaram, então, representantes de entidades federais, estaduais e municipais, além do coordenador-geral da União, o Ricardo Wagner de Araújo, e do secretário de Integridade Privada da CGU, Marcelo Pontes Viana. Ricardo, que é o novo escolhido, então, para a superintendência aqui no estado, ele é auditor federal de finanças e controle efetivo do órgão, possui aí graduação de Direito na Universidade Estadual aqui de Mato Grosso do Sul e especialização em Direito Administrativo pela Universidade de Brasília. Para quem não sabe, vou falar um pouquinho sobre o trabalho da Controladoria Geral da União. A Controladoria é o órgão de controle interno do governo federal, responsável, então, por realizar atividades relacionadas à defesa do patrimônio público e ao incremento da transparência da gestão. Eu conversei, como eu disse, estive lá nessa manhã, conversei com o Gilberto Ricardo, novo empossado, e ele disse sobre as prioridades dele à frente da superintendência aqui no estado. Ele disse que são dois objetivos principais que ele tem, tá? A primeira é a avaliação de políticas públicas para entregar um melhor serviço para a sociedade e a segunda é trazer a sociedade civil para perto desse debate e para perto do trabalho. Então, trazer a sociedade civil organizada aí para participar da gestão pública e desse trabalho da Controladoria Geral da União. Então, novo superintendente possado aqui na capital, nesse momento, Gilberto Ricardo. Israel, essa é a informação de hoje. Tá certo, Gerson. Vamos aproveitar aí que estamos na quarta-feira. Como é que tá o clima aí em Campo Grande? Aqui, rapaz, tá aquela seca, umidade relativa do ar baixíssimo. E por aí na capital? Por aqui também, viu, Zé? A umidade por aqui está baixa. Já aquele calor que a gente está acostumado, agora 28 graus aqui na capital. A mínima para hoje é para 17, provavelmente só vai chegar nessa temperatura lá bem à noite, depois das 11 horas da noite. Mas, então, máxima hoje de 29, mínima de 17. E também essa é a temperatura estimada para os próximos dias. Mas aqui em Campo Grande, agora, 28 graus. Nada de chuva, né, meu amigo? Não teve chuva por aqui ainda, a gente está no aguardo dela, viu? Tá difícil a situação. Gerson, obrigado pela sua participação aí. Uma ótima tarde de trabalho, a gente se vê amanhã. Fechou, valeu, Zé. Bom trabalho para vocês por aí também e até amanhã. Muito bem, do Gerson Wassoff, direto de Campo Grande, trazendo os destaques, né, da capital aí, a posse que aconteceu hoje pela manhã. E você por aqui, continua aqui comigo. Volto novamente com a Mari Verdan para nós falarmos do TVC Agora. Exatamente, mas vamos de beijo e abraço aí, primeiro. Aí, ó, viu? Ó, quero mandar beijo pra Cláudia. Cláudia! Pra Rafaele. Rafaele! E pra Dona Clementina. Dona Clementina. Que assiste a gente todos os dias. Mandaram foto? Beijo. Não, ainda não mandaram foto, mas eu sei que elas estão aqui. A Cláudia já até mandou a senha do cofre. Manda pra gente, vai. Manda pra gente. 3509-7500. Manda aí a sua fotinha de ver vocês, de vocês assistindo. A Rafa, ela assiste todo dia. A Cláudia, que é a mãe dela, tava falando, Mari, a Rafaela assiste vocês todos os dias. A Rafaela tem quantos anos? Eu acho que ela deve ter 9. Oh! Eu acho que é 9. Se eu não me engano. Meu coraçãozinho. Um beijo, Rafa, pra você. Obrigada pelo carinho, viu? E por falar em Rafa, eu tenho que mandar um abraço pra Alice. Alice! Alice saiu da escola, tá com a mamãe Bianca no carro, ah, ouvindo a cultura e falando, olha o tio Israel aí. Oi, Alice! Você sabe que eu conheci a Alice, né? Deixa eu... Conheceu? Conheci a Alice, maravilhosa. Beijo, Alice, pra você. Beijo, obrigada, Alice, viu? E pra muito, mamãe Bia também. Muito bem. Tem mais abraços? Temos mais abraços. Oba. Aqui também. Olha, temos abraço pra Vânia, lá do Nova Três Lagoas. Muito beijo. Obrigada, Vânia. Você é nova por aqui, né? Seja bem-vinda. Ó, temos abraços aqui também pra Laís e Anne. Tava sumida, hein, Laís? É, Laís tá sumida. Tava na concorrência, né? Só pode. Tô te olhando, viu? Um abraço pra você. E a Dona Eva e também a todos os moradores de Castilho. Um abraço e um beijo pra vocês. Muito obrigada pelo carinho, viu? Beijos pra você que está participando conosco, mandando a sua mensagem no TVC Agora, 3509
7500. Pois é, gente, não perde a oportunidade, participa aí. Tem muita promoção. E a minha garganta tá que tá, eu tô vendo. Céu. Vamos ali tomar uma água. Tô falando, tá enroscando. Tô engatando a terceira, enrosca. Engata a quarta, enrosca. Volta pra primeira, então. Volta pra primeira. Ó, Mari Verdão. Próximo bloco. Tem sorteio do cofre. Já? Já. Tem o sorteio do cofre da galera do Facebook. E infelizmente, Pulseira de Prata vai falar de um caso inadmissível. Triste. Inadmissível. Violência sexual praticado contra uma criança. Revoltante. É revoltante. Revoltante. Então não sai daí não. No próximo bloco tem Pulseira de Prata. Você quer dar uma cara nova para o seu ambiente, residência ou trabalho? Então você precisa conhecer o Mundo das Tintas. As melhores marcas, atendimento personalizado, referência em qualidade e preço, só no Mundo das Tintas. Não perca tempo, venha para o Mundo das Tintas. Avenida Rosário Congro, 2543. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Ligue, faça seu orçamento, 3522-0498 ou WhatsApp 99977-2557. Para um casal, para uma família, para uma pessoa sozinha, um adulto, acho que é um sonho de todo mundo, né? Eu quero uma casa que eu saia daqui e seja mais completa. Eu quero uma casa que eu tenha mais conforto, eu não preciso mexer com construção. E aí ele falou, então vamos procurar. Eu falei, vamos. Aí eu falei assim, tem uma placa ali na rua de trás e vou marcar e vou visitar, vamos visitar. Muito obrigado mesmo. No supermercado Bom Vizinho, o atendimento é rápido, eficiente e os produtos e serviços são de qualidade comprovada. Aqui você encontra variedade de produtos, preços justos e, claro, ofertas diárias. Carnes, frutas, legumes e verduras fresquinhos com um ambiente agradável de compra. Loja 1, Rua Yamaguchi Kankichi, 1557, no São João. Loja 2, Rua Coronel Cacildo Arantes, 875, no Paranapungá. E Loja 3, na Avenida Filinto Miller, 1427, Interlagos. Arraiá de Ofertas Lojas G. O melhor para o seu arraiá está aqui. Caneca Decor Festa Junina de 430ml, só R$3,99. Garrafa térmica 750ml por R$24,99. Pipoqueira 4,5 litros, apenas R$39,99. Parcele suas compras em 12 vezes sem nada de juros dos cartões. Arraiá de Ofertas Lojas G. A gigante do celular. É, já são 25 anos olhando nos seus olhos. De lá pra cá, assim como você, a gente se atualizou. A gente inovou, sorriu e chorou. Muita coisa mudou. Nossa Três Lagoas cresceu, se desenvolveu. O menino que jogava bola, hoje dá aula na escola. A menina que brincava de boneca, hoje é uma excelente médica. É, o tempo passa, mas 25 anos não são o bastante. Quero estar presente no seu dia a dia, nem que seja por um instante. Quero continuar falando com a nossa gente, com o nosso estado e nossa comunidade. TVC HD, a TV de Três Lagoas. Há 25 anos com você. Na hora do Pulseira de Prata. Pulseira de Prata. De volta com o TVC agora, no bloco do Pulseira de Prata. Infelizmente, eu tenho que noticiar mais uma barbárie que acontece entre a nossa sociedade. E dessa vez, envolvendo um suposto pastor. Que eu prefiro, tira a patente, tira o cargo que ocupa e coloca canalha, coloca monstro, coloca todos os adjetivos
de um animal cruel para cometer esse tipo de violência. Principalmente contra uma criança. Já é um covarde quando agride uma mulher. Contra uma criança é revoltante. É revoltante. Ontem pela manhã, um homem foi preso em Brasilândia por ter cometido violência sexual contra uma menina de 8 anos. Vamos entender o caso, né? Com o Albert Silva. Depois a gente vai ouvir o delegado e aí vamos tentar. Não sei nem. Tentar dimensionar essa violência, porque a criança precisou ter que ir ao médico, hospitalizada. Deixa o Albert Silva contar primeiro, vai. Pois é, Israel, esse homem de 51 anos, ele foi preso suspeito de abusar sexualmente de uma menina, essa menina que tem 8 anos de idade, a vítima que mora com a família no município de Brasilândia, e esse suspeito mora aqui em Três Lagoas, tá? Esse caso ocorreu, a gente não se sabe se ele ocorreu aqui em Três Lagoas ou na cidade de Brasilândia, mas a prisão preventiva dele ocorreu aqui em Três Lagoas. Segundo o delegado Rafael Avelino Mantovani, que deu aí uma entrevista, né, que é de Brasilândia, o suspeito é amigo da família, é uma pessoa muito íntima da família, inclusive ele é tio de consideração desta menina e ele seria pastor de uma igreja local aqui do nosso município. É, segundo também a Polícia Civil também não quis divulgar aí o nome desse pastor e nem também o nome desta igreja. As investigações iniciaram no começo desse mês aqui em Três Lagoas, após a menina apresentar aí uma infecção na parte íntima. A mãe acabou levando aí essa menina no hospital, constatou sim algumas lesões essa, o rompimento aí imenal. Ela chegou a ficar internada no hospital aí por 7 dias e aí esse homem acabou sendo indiciado por estupro de vulnerável, viu? Estupro de vulnerável e esse caso ainda segue sob investigação. A nossa equipe de reportagem, Israel, entrou em contato com o Conselho de Pastores e Líderes Evangélicos aqui de Três Lagoas. O pastor-presidente, o Marcos Rosendo, ele informou que não tem informações sobre essa ocorrência e também não conhece esse suposto pastor, ele não conhece aí esse pastor. Por outro lado, ele destacou que se o suspeito exercer a função pastoral, o caso pode ser enviado para uma comissão de ética e resultar até mesmo aí na expulsão. Portanto, está sendo investigado ainda esse caso envolvendo aí esse homem de 51 anos, suspeito, né? Foi preso aí por abusar aí sexualmente de uma menina de 8 anos aqui em Três Lagoas. Tá certo, Albert Silva. Agora eu quero chamar aqui a sonora entrevista do delegado de Brasilândia, da Polícia Civil, e chamar a atenção de você que é um monstro, que olha para uma criança de 8 anos com outros olhares, com olhares do mal. Acabamos de mandar abraço aqui para as crianças. Você está acompanhando a TVC agora, você viu que está eu e a Mari Verdun. A gente comenta, tem um carinho tão grande, eu sou pai. A gente tem um carinho tão grande pelas crianças. Quando vem na rua, né, Mari? Nos abraça. Poxa, eu gosto do seu programa, vocês são divertidos, vocês são, sabe? A gente recebe esse carinho de meninas, de meninos. Eu me pergunto, toda noite eu me pergunto, como pode existir uma pessoa, como pode existir um monstro que tem coragem de olhar para um menino,
olhar para uma menina com outros olhares, olhares de desejo. É nojento. É nojento. É asqueroso. Chama agora aqui o delegado que está à frente desse caso, porque o homem foi preso aqui, em Três Lagoas, mas parece que tudo aconteceu foi em Brasilândia. O delegado titular da Polícia Civil, que está fazendo um belíssimo trabalho, o Rafael Avelino Mantovani, gravou um vídeo e explica para nós sobre este caso. Roda. A Polícia Civil de Brasilândia efetuou a prisão de um indivíduo suspeito de ter praticado crime de estupro de vulnerável contra uma criança de apenas 8 anos. Esses fatos causaram grande comoção aqui na nossa cidade. Tomamos ciência dessa situação, instauramos o inquérito policial, iniciamos as investigações, foram requisitada a perícia sexológica na vítima, uma menina de apenas 8 anos. O médico legista constatou as lesões em sua genitália, foi constatado que havia ruptura imenal, inclusive, e nós ouvimos diversas testemunhas, ouvimos alguns prováveis suspeitos da prática desse crime hediondo e com elementos suficientes apurados durante a investigação, foi representada pela prisão preventiva desse suspeito. Esse indivíduo investigado seria um pastor na cidade de Três Lagoas, local onde ele residiria. Contudo, ele possui um imóvel aqui na cidade de Brasilândia também. E ele foi preso no início dessa manhã lá na cidade de Três Lagoas, pela equipe policial civil aqui de Brasilândia. Esse indivíduo encontra-se custodiado e ficará à disposição da justiça. Os fatos serão melhores apurados durante a tramitação do inquérito policial. E gostaria de ressaltar que esse crime hediondo de estupro de vulnerável, ele ocorre na obscuridade. Devemos analisar, devemos ter toda a cautela possível em relação às nossas crianças. Qualquer mudança de comportamento deve ser observada. Qualquer suspeita, procure a delegacia de polícia mais próxima e proceda à denúncia. Aqui em Brasilândia, a denúncia pode ser efetuada através do Conselho Tutelar ou do telefone 3546-1294. Violência só gera violência. É revoltante. Eu sei que você aí na sua casa, no seu emprego, no seu carro, deve estar imaginando. Se isso acontece com a minha filha, morte para esse homem é pouco. Ainda bem que a Polícia Civil faz um belíssimo trabalho de investigação. Faz um belíssimo trabalho de investigação e pôs este monstro atrás das grades. E pôs este canalha atrás das grades. Novamente eu repito, é inadmissível um homem de 51 anos, o qual deveria dar o exemplo, o qual deveria dar o semblante de proteção. Ah, mas ele era amigo da família, íntimo da família, como foi dito na reportagem. Como foi dito, né, na reportagem. Ah, mas ele era íntimo, tinha acesso livre dentro de casa. Cuidado com quem você põe dentro de casa. Cuidado com as crianças. Cuidado quem está... Ah, mas ele é... Cuidado. Porque o lobo se veste de cordeiro para atacar. Veja só. Se você, homem... Você, homem, também tem que estar precavido. Evite certos tipos de comportamento. Porque você vê, né? Olha, é isso que eu chamo sempre a atenção, eu converso dentro de casa. A atitude de um monstro coloca em xeque, coloca na berlinda todo mundo. Todo mundo.
Ah, porque você diz, eu sou pai de uma menina. Sou pai de uma filha e padrasto de uma outra menina de 11 anos. Dentro de casa eu tenho o maior cuidado, o maior zelo de ser a figura masculina. De ser sinônimo de proteção, de zelo, de cuidado. Aí por conta de um monstro, por conta de um canalha, todo mundo agora fica em alerta. Todo mundo fica em alerta. Mãe, pai, cuidado. Todo comportamento da criança tem que ser analisado. Mudou, alguma coisa está acontecendo. Mudou o jeito de se viver, de se relacionar dentro de casa, alguma coisa está acontecendo. Cuidado quem você vai pôr dentro de casa. Cuidado com esses picaretas que chegam, ah, eu sou isso, eu sou aquilo, eu vim fazer isso, eu vim fazer aquilo. Aproveitando, né, de uma situação, o conselho de bispo, de pastores, né, que o Albert falou, vai investigar para saber se realmente é pastor. Conheço vários pastores, conheço vários. Todos eles têm uma linha de conduta. Aí vem um, mancha. Muito cuidado. E que bom que esse está preso. Você acha que lá na cadeia vão aceitar ele? O que, que você acha? O que, que você acha desse covarde, canalha? É, meus amigos. É, meus amigos. Quando eu brinco, falo assim, já está na hora de descer, né? Não é à toa, não. É um velho abusando de criança, é pai matando filho, é filho matando pai, ninguém tem mais amor. Essa semana nós noticiamos lá o rapaz que se envolveu em uma briga por causa de pipa, foi atingido por uma arma de fogo. Tá na UTI, a família tá nas redes sociais aqui em Três Lagoas pedindo orações para que ele possa sair desse quadro. Olha... Se tem um negócio que deu errado, foi o tal do bicho homem, viu? Tal do bicho homem não deu certo, não. Agora mais esse caso de violência sexual contra uma menina de 8 anos. Teve que ser hospitalizada. Não vou nem de falar uma coisa dessa, gente. O Albert noticiou. Imagina como que não tá a família dela agora. Imagina a cabeça da criança, do pai, da mãe, a estrutura familiar. Olha, vamos fazer o seguinte, segura um pouco a trilha aí, diretor. Segura um pouco. Vocês acham que é brincadeira, né? Ah, não, isso aí é balela. O que está sendo atingido, o que está sendo o alvo do inimigo diariamente? Me fala. A família, a criança. O que tem sido o alvo ali, ó? Eu vou destruir o quê? Ah, eu vou destruir a grande corporação, vou destruir uma grande instituição. Não! O alvo do inimigo se chama família. E onde que vai atingir? Criança! Todo santo dia é o alvo. Então, se você é pai, independente da sua religião, independente do que você crê, ajoelha, filho. Ajoelha e reze muito pela proteção da sua família. Porque, pelo amor de Deus, todo santo dia é o alvo do inimigo, é a família. A instituição familiar. A instituição familiar. Ah, é balela. Olha ele querendo pregar aí. Olha ele querendo ser... Ah, é não... Não vai rezar, não. Não vai orar, não. Ajoelhar lá e pedir a proteção para sua família. Todo santo dia eu olho para dentro de casa, para minha esposa,
para os meus enteados, para os meus filhos, e peço, protege, Senhor, me protege. Porque aqui fora, a guerra está difícil. Protege a minha família. Eu fico pensando no pai e na mãe dessa menina, com ela lá no hospital, hospitalizada, fragilizada. A mãe que foi pedir ajuda e colocou para dentro de casa um monstro, um canalha, um covarde. É inadmissível, e pode colocar aí na minha conta, e aí o Israel diz, é inadmissível um homem de 51 anos, um homem, olhar para uma criança com maldade, olhar para uma criança com desejo. Eu digo isso por mim. Eu digo isso por mim. Quando eu estou na rua, venho receber um abraço de criança. Oi, tio Israel. Oi, tudo bem? Que bom que eu gosto de você e gosto do seu programa. Aí vem um canalha. Me comete uma atrocidade que não tem nem tamanho. Uma criança. Pela madrugada, viu? Vamos continuar no setor policial, mas agora a gente vai até Paranaíba, porque por lá um homem é preso após ser flagrado com arma de fogo, munição em praça pública. Eu tô falando. Acabou aquele tempo. Vou pra praça pública, vou lá brincar com as crianças, vou levar um pão com mortadela, fazer um piquenique. Não! Vou levar uma arma de fogo. Onde já se viu? Alex Santos. E um homem de 32 anos acabou preso pela Polícia Militar após ser flagrado com uma arma de fogo e munições. Essa prisão aconteceu na região da Praça da Iacau, no bairro de Lourdes, aqui em Paranaíba, isso após o encerramento, né, da cavalgada municipal que ocorreu no último domingo. Essa ação ocorreu quando a Polícia Militar recebeu uma denúncia de pessoas que estavam na região. Ao visualizar o suspeito, que estava acompanhado da esposa e, olha só, mais três crianças e próximo a um veículo, a Polícia Militar abordou o homem e acabou realizando busca pessoal. Os policiais localizaram na cintura do rapaz um revólver calibre 38, além também de seis munições intactas. Nada de ilícito foi localizado no veículo ou também pendências criminais dos envolvidos. A mulher e o veículo acabaram sendo liberados, mas o homem foi encaminhado para a delegacia de polícia para explicar a situação. O delegado plantonista estipulou uma fiança de dois salários mínimos no valor de R$ 2.640. Esse caso foi registrado como porte ilegal de arma de fogo de uso permitido. Eu estou falando, tem gente que não está acreditando. O que que o cidadão está indo para a praça armado? Você viu o Alex dizendo? Três crianças. O que eu acho engraçado é que na hora de fazer, todo mundo acha bom, né? Ai, gostoso. Na hora de criar, deixa criando no tempo. Deixa criar, o tempo cria. Ah, brincadeira. Se é pai, se é mãe, tem que ter responsabilidade. Agora, se esse cidadão era pai dessas crianças, que tipo de exemplo eu acabei de falar aqui, acabei de mencionar. Eu todo santo dia busco ser o exemplo de ser sinônimo de proteção. Agora, vou proteger os meus filhos com uma arma de fogo? Vamos, crianças, vamos pro parque. E esse revólver aí, pra quê? E essa bazuca aí, pra quê? Se eu sou um cidadão de bem, não devo nada pra ninguém, pra que que eu vou andar armado? Pra que que eu vou ter uma... Ah, é pra se proteger, senhor. Pra se proteger. Quem me protege é a polícia.
São eles que têm que fazer a proteção. E, ó, aí já começa outro assunto, vai lá pro lado da política, já vai... Ixi! E o jeito que hoje tá, né? A campanha eleitoral já acabou, não acabou, Igor? Acabou. Acabou. Já elegemos, não foi eleito? Se você votou, se você não votou, não é problema meu, não. Tá lá, foi eleito. Mas tem gente que ainda segue em campanha política. Tem gente que ainda tá na campanha política. Tá ainda brigando. É porque eu sou isso. É porque eu sou aquilo. E o Brasil tá ainda aí, ó. E o Brasil tá ainda aí. Ai, Jesus. Tá, acho que é fácil, né? Não é, não. Vamos... Ô, Mari Verde, me ajuda, pode, pelo amor de Deus. Aqui, não. Vou até tomar uma água, tá, Mari? Tá pesado, né? Não, eu vou te falar. É difícil de... Quando é uma coisa é outra, quando é outra é... E a mesma coisa que a gente fala aqui sempre. Mas se conselho fosse bom, né, como já dizia nossa mãezinha, a gente não dava. É difícil. Vendia. O que não é difícil... Ganhar R$140 no cofre aqui no TVC Agora. Olha, eu fico até mais aliviado. Nossa, agora. É outra vibe, pelo amor de Deus. Vamos começar aqui já a escolher as pessoas que estão lá no Facebook. Vamos pedir pro diretor primeiro tirar essa trilha. É, por favor, põe diretor. Uma trilha mais animada. É. Porque a Mari Verde... Vai soltar uma música. Cuidado, você não sai. Cadê do Cadê o Gabriel pra voltar aqui pra tocar com a gente, né? Né? Cadê o Gabriel? A gente só... Final de semana tem a Duff, ó. Você vai dançar a Duff é... Ah, é rock? Eu pensei que a Duff fosse uma banda de chamamé. Não, a Duff é rock and roll. É rock and roll? Rock and roll. Do pesado? Será que as crianças gostam de rock? Eu acho tão bonitinho uma criancinha toda de preto, assim, vestidinha de preto. É. Rock and roll? É. Ai, gente, é maravilhoso. Eu sou do tipo que entra em qualquer uma, né? É, você. É pagode, a gente tá lá no tênis, no short. É forró, a gente tá no xadrez. Entendeu? Muito bem. Tudo pronto já, seu diretor? Vamos começar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Bora, abençoa, Senhor, essas crianças. Abençoa esse povo bonito pra comentar 50-50. Ó, Pai do Céu, eu não acredito de novo. Não, olha só, tem bastante gente aqui. Migele, Anitta, Migele de novo. Ediliana, Cleide. Quem mais, diretor? Vai mexendo aí pra gente ver quantas pessoas tem. Olha o tamanho desse animal. Olha, mas vai devagar, televisão. Né, diretor? Calma. Olha eu aqui. Gabriela Santos aqui também. E a Mari tá lá. Deixa olha lá. Só, gente. Não, tem muito comentário. Adorei. Muito obrigada por todo mundo que tá participando. Ai, eu tô aqui brincando, zoando aqui. Você tá lá. O que você falou? Olha o tamanho deste animal de grande porte na seu televisor, no primeiro plano. E a Mari tá lá. Olha e você aqui. Falando. Vem. Você vem não tá de salto hoje? Eu tô. Ah, e de Mari, salto, olha meu tamanho. Não é possível, dona Maria. Agora sem salto. Você pode ir lá na. Pode ir na loja lá e comprar um. Como que eu não sei? Uma sandália. Ah, uma sandália com um salto maior. Nossa, mas não dá, né? Aí tem que ser. Pode ir lá comprar. Lembra? Aí tem que ser perna de pau que fala? Será? Pra ficar do seu lado assim, do seu tamanho, tem que ser perna de pau. Mas você pode ir na loja e comprar uma sandália com um salto maior. Ah, você vai pagar? É presente? Falei 4 vezes pra ir na loja comprar, ela não falou nada. Agora ele vai pagar, ganhei uma sandália, vocês estão de prova. Vamos lá então, dona Mari Verdão. Vamos. Gabriela Santos pode colocar aí 40-21. Sem delongas. 40. 4. Ai. 0. Ai. 2. Ou. 1. Ou. Vai. Foi. Não! Não Ai, foi! Gabriela! Não foi! Gabriela, eu não acredito, Gabriela. Mas a Gabriela segue firme, não. Ó. Eu não acredito que você fica nesse negócio de 40-21. Não é? Para de ficar dando dica, oxe, eu dou dica assim aí. Que eu quero abrir esse cofre e pagar R$140. Ó, não vou nem falar nada. Que mais? Olha o tanto de comentário da Gabriela. Gabriela, arrasou. Arrasou. É isso aí. Maravilhosa. Arrasou. Mas agora vamos aqui pra Migele. Migele. Migele Rio. Eu conheço a Migele. Você conhece? Uh-huh. Beijo, Migele, ó. 40-20. Lembra aquele dia que eu fui fazer a matéria com você, lembra? 40-20. 40-20? Uhum. Ó, lá vai. Ai. Eu acabei de falar que 40-21 não abre, a menina vai lá e me comenta 40-20. Bom. Eu tô falando. Vai, Miguel vai ganhar. Vamos lá. Aqui, diretor. 40. 4. 0. 2. 0. Foi.
Não. Não foi dessa vez, Miguel. Eu falei? Mas, ó, tem um aqui que muito me chamou a atenção. Calma, também. Segura. Calma, me segura. Segura. Ah. Segura a sua emoção, Marcos. São três escolhidos. Três. Você já vai acertar. Vai, vai, vai. Calma. Tá. Mas assim, me chamou a atenção. A arte da TV é fazer a emoção. É. É segurar a atenção. Você sabe que quem tá do lado de lá... Tudo. Da TV, das câmeras... Tudo. Tá falando assim, ó, não, Israel, isso, diretor, não tem nada ó. De emoção, não, vamos. Eu estou falando 40-21, necas de tibiriba. Necas. 40-20, necas de pitibiriba. Calma, Mari Verdão. Calma. E... Diretor, dá um suco de maracujá pra essa menina. Olha o suquinho de murucujá, ó. Se 40... Pelo amor de Deus. Ah, pelo Vamos. Amor de Deus. Vamos Eu tô aonde? Ansiosa, é 140 reais. Quarta-feira, tá entendeu? O pessoal de casa aí quer levar. Ah, tá toda ansiosinha. 28 de junho. Quando eu tô aí, você fica aqui. Ai, olha, tem borboleta, tem tudo aqui no estômago. Não sei mais o que tem aqui, não. Posso? Não. Pode sim, Maria. Pode sim. Anitta Pereira. 44,44. Eu tô sentindo um cheiro, assim, sabe, de 140 reais saindo. Você fez as contas? Quanto, como que é? Soma, subtrai, deixa escorregar, divide por 20. Vai dar o denominador comum. Esse aí, então, ó. 44,44. Venha, diretor. Agora, Anitta. Anitta Pereira. 4. 4. Ai. 4 de novo. Ai. Mais uma vez o 4. Ai. Por último, 4. Foi. Vai, Israel. Ah, não acredito. Não acredito, Anitta. Eu jurava. Eu jurava que seria 44,44. Se tem uma pessoa que quer que esse cofre abra... Essa abra, pessoa... Sou Joe. Somos nós. Sou Joe. Se 40-21... Não. 40-20... Não. Você acha que 44-44 ia abrir? Faça as contas. Acompanhe. Desde segunda-feira nós estamos falando aqui vários números. Não, eu tô calmo. Tô calmo. Pega este número, some, subtraia... Deixa escorregar e divide por 20. Mas você tá falando de qual número pra gente fazer tudo isso? É... É o número 4. Não, né, diretor? Não. O diretor tá falando que não é pra falar. É só o número 4. Olha aí, ó. Remixando... Pan-americano. Pan-americano. Não? Não. Não é pra cantar? 44, eu jurava. Doce ilusão. Você assistiu? Ah, eu ia falar. Olha, já tá falando. Quase que eu falei não o nome. Não assisti nada, não. Nem vou assistir. Quase que eu falei o nome de um programa da emissora. E vai? Depois. Não entende porque tem que passar lá no RH. E por falar em passar em RH, é recorde nacional, hein? Desde segunda-feira? Mais de 2 semanas que eu não sou chamado no RH. É porque o RH tava de férias. É? É, e agora o RH voltou. Voltou? Você tá pensando que você não vai ser chamado. Quando volta de férias, é aquele tropelo, né? A gente tem que colocar tudo em ordem, então o RH tá fazendo isso. Mas vai chegar lá na pastinha chamada assim, ó, Israel Espíndola. É? Uhum. Eles estão assistindo todos os programas? Todos os dias. E anotando? Uhum. E vai somar? E dividir, subtrair. E deixar escorregar e dividir por 20? Uhum. Quando escorregar, meu amigo, você vai ver. Mas eu não fiz nada. Nunca, né? Não. Israel é igual quando... Nunca não, né? Israel é igual criança quando chega em casa e a mãe fala assim, ô Israelzinho, oi. A tia Maria mandou um bilhete, o que você fez? Nada. Nada, Israelzinho, você não fez nada? Nada de nada. Quem que te conhece, meu amigo?
Não te compra, não. Vamos. Mari Verdão, 120, né? 40. 140? Eu querendo colocar, vocês estão vendo? Eu tava querendo colocar mais 20 reais lá no início do programa e ele tá querendo tirar. 440, olha o Cosmos falando comigo. Música de Cosmos, preste bem atenção. Captei. 140. Preste atenção, depois você... 140 é o valor que está aqui no cofre. O dígito começa com 4. Não, eu tô aqui, prestando atenção. Sim. Vamos. Vamos pro intervalo e volto já. Daqui a pouquinho. A Ecoservice Lavanderia está completando 15 anos em Três Lagoas, onde presta serviços de excelência em higienização, doméstica, locações, hotelaria e empresarial, buscando sempre o atendimento personalizado e a satisfação dos clientes. Primorando sempre pela preservação do meio ambiente, a Ecoservice utiliza inovações tecnológicas com uma equipe que trabalha continuamente para que suas expectativas sejam superadas. Ecoservice Lavanderia, há 15 anos, servindo você e sua empresa. Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu e a Sofia estamos aqui na Verde Flora para convidar vocês para nesse mês dos namorados presentear o amor que você ama aqui com os presentes da Verde Flora, não é mesmo, Sofia? É isso mesmo, Maria Eduarda. Aqui na Verde Flora você tem de café da manhã, chocolate, orquídeas, variedade de buquês e muito mais. Onde fica localizada a Verde Flora? A Verde Flora fica localizada na Avenida Clodoaldo Garcia, 1506. Telefone 3524-9767. Qual é o outro telefone, Sofia? 2104-1494. Então contamos com a sua presença. Vem pra Verde Flora! Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap. Maria, já viu a novidade do MS Cap? Agora você pode comprar pelo Pix. Ah, vou querer. Como funciona? Pega o seu celular aí. Abre o aplicativo do seu banco, aproxima o QR Code, pagou, recebeu o comprovante, já está concorrendo. Simples, rápido e seguro. Gostei. No Super Giro, 40 prêmios de R$1.000. No primeiro sorteio, R$11.000. No segundo sorteio, R$12.000. No terceiro, uma moto Honda CG 160 cilindradas. E no quarto sorteio, um Fiat Fastback 0 km. MS Cap, ajude e concorra. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia Sete Farmas cuidamos de você. Fralda Mili Baby Giga, apenas R$ 59,99. Leite Ninho Fases 1+, 800 gramas, R$ 42,99. Lenço umedecido Mili Love Care, R$ 9,99. Pomada para assaduras Nistatina, só R$ 12,99. Peça já o seu cartão Sete Farmas e tem até 5 dias para pagar. Entregamos em toda a cidade pelo WhatsApp na sua tela. Farmácia Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Você quer dar uma cara nova para o seu ambiente, residência ou trabalho? Então você precisa conhecer o Mundo das Tintas. As melhores marcas, atendimento personalizado, referência em qualidade e preço, só no Mundo das Tintas. Não perca tempo, venha para o Mundo das Tintas. Avenida Rosário Congro, 2543. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Ligue, faça seu orçamento, 3522-0498 ou WhatsApp 99977-2557. Arraiá de Ofertas Lojas G. O melhor para o seu arraiá está aqui. Chapéu Brasília 8, guri ou texano junino, só R$ 9,99. Vestido de festa junina do P ao GG por R$ 44,99. Colete junino infantil apenas R$ 44,99. Parcele suas compras em 12 vezes sem nada de juros nos cartões. Arraiá de Ofertas Lojas G. A gigante do celular. Tá na hora do TVC Emprego. TVC Agora. De volta com o TVC Emprego. TVC Emprego. Esquece o que você passou de hoje pra trás. Passa borracha. Tô desempregado. Tá difícil. Tô sem grana. Queria comer um espetinho. Tomar um negocinho. Mas não tem ela plata. Por isso, meu chuchu... Fique ligado no TVC Emprego, porque é a oportunidade de você voltar a trabalhar, ganhar aquele cascalho, hã? E claro, pagar as contas e ter uma vida digna. Muito bem, chegando aqui com a primeira oportunidade de emprego, açougueiro. Você tem experiência com açougueiro? Rapaz, tem que ter experiência com açougueiro, para saber certinho
cortar aquela ponta de costela pro seu Israel ali, ó, bem no capricho. É, minha amiga, ponta de costela. Açougueiro, R$ 1.976, mais hora extra. Olha só que bacana, hein? Você tem o seu salário e pode aumentar com as horas extras. Telefone para contato, enche a tela, diretor, 3509-1184. 3509-1184. Nós tínhamos aquela mania, né, de caneta, papéis em mãos para você anotar, mas hoje em dia, se está com o celular na mão, já vai aí, ó, dá um print ou faça uma foto. 3509-1184. Entra em contato, né, com a pessoa lá responsável. Diga, ó, eu vi o Israel anunciando essa oportunidade de emprego, fiquei interessado e quero levar o meu currículo e, claro, estou à disposição de uma entrevista. Onde fica? Como faço? 3509-1184 é para trabalhar em um supermercado. Gente, salário tá bom, hein? Tá bom de salário. Mais hora extra? Hein? Tá show de bola. Chegando para a segunda oportunidade de emprego aqui do TVC Emprego desta quarta-feira. Operador de caixa, R$ 1.750. Telefone para contato, 67-100, DDD de Mato Grosso do Sul, 3522-8004. A mesma coisa. Tá parado, quer trabalhar, você acha que vai dar conta aí desse trabalho, operador de caixa, atender o público sempre com um sorriso no rosto, é o diferencial. É, meu amigo, dependendo do dia, tem que estar ali sempre sorrindo. Salário, R$ 1.750. Vou me candidatar, Israel. Demorou. Boa sorte. 3522-8004. 3522-8004. E para fechar aí nosso balcão de empregos nesta quarta-feira, auxiliar de cozinha. R$ 1.639 é o salário, mais hora extras. Então tá aí, ó, uma boa dica para você que está desempregado, que sabe trabalhar em cozinha, sabe cozinhar, sabe acatar ordens. R$ 1.639 é o salário, mais as horas extras. Israel, vou me candidatar. Como? 3509-1184. Ligou lá, olha, acabei de ver aqui no TVC agora, no quadro TVC Emprego, essa oportunidade de emprego aí, ó. Quero me candidatar. Qual o endereço? Onde vocês estão localizados? Que eu vou levar o meu currículo. Estou pronto também, apto a fazer uma entrevista. 3509-1184. Assim que terminar o TVC agora, questão de um minuto, seu Ivair. Um minuto e meio, essas oportunidades já estarão em nosso portal RCN67, tá certo? rcn67.com.br. E a gente segue por aqui com o TVC Agora. E por falar em oportunidades, é claro que o TVC Agora também tem boas dicas para você. Isso mesmo, decorar, deixar o seu jardim coisa mais lindo. Se liga no recado da Mari Verdão. Isso mesmo, olha, chegou a oportunidade de você cuidar de quem que é importante pra você, porque a Verde Flora e a Garden Flora, gente, ela cuida da sua casa, cuida do seu jardim com muito amor e carinho, é isso mesmo, um salário de Verde Flora e Garden Flora, com diversas novidades para você deixar a sua casa ainda mais linda. Na Verde Flora, olha só, você encontra arranjos especiais, buquês, além de vasos com decoração para deixar o seu ambiente ainda mais alegre. E na Garden Flora tem plantas e decorações para a sua empresa ou seu escritório. Árvores, gramas para o seu jardim, projetos de paisagismo, execução de jardins, irrigação, manutenção, limpeza, adubação e muito mais. Verde Flora e Garden Flora, Avenida Clodoaldo Garcia, 1506. O telefone 3524-9767. Passa lá. Muito bem, dona Mari Verdão, obrigado aí, trazendo ótimas dicas para você, né? Cuidar do seu jardim, colocar o verde, plantas, deixa muito bonita a casa e, ó, fica... Ai, ai, Verde Flora e Garden Flora. Gente,
essa semana tem uma polêmica aí gerada aí pela proposta de simplificar o sistema tributário brasileiro. O jornalismo do Grupo RCN está promovendo uma série de entrevistas com especialistas em economia e direito tributário, além de representantes de entidades de classe do Legislativo e também do Executivo. O especial Reforma Tributária está sendo transmitido ao vivo dos estúdios da CBN Campo Grande para todas as emissoras de rádio e TV do Grupo RCN. Um dos pontos em discussão é a criação de um fundo de desenvolvimento regional que teria o papel de compensar o fim da guerra fiscal que permite os estados reduzir as alíquotas de ICMS para atrair investimentos. Governadores do Centro-Oeste e do Norte reivindicam esse fundo como uma forma de diferenciar o tratamento dessas regiões nas reformas. O entrevistado de hoje é a Procuradora-Geral do Estado, Ana Carolina Ali, que explica um pouco mais sobre essa reforma. Confira. Não tem como você atender todos os setores. Então, o que é a premissa dessa reforma para a nossa sociedade? É simplificar para o empresário. Ele tem muito custo de conformidade com esse enorme diversidade de normas, né? Muitas vezes um empresário que atua aqui no estado, que atua em outro, cada uma tem um emaranhado de legislação, isso tudo traz um custo de conformidade. Então, essa simplificação para o cidadão, a transparência, realmente você vai olhar o imposto e ver quanto daquele imposto está incidindo naquela operação. É quase como o IVA, quando a gente vai para fora e consegue ver o custo do produto e ali embaixo vai estar o IVA. Né? Essa é a ideia também da transparência. E quando a gente vai para fora do país e a gente tem lá esse IVA que é cobrado, a gente recebe isso de volta até no aeroporto às vezes. Né? Você retorno, vai no aeroporto, né? Apresenta a notinha e recebe, porque você não é um cidadão daquele país. Aqui o retorno que está previsto é o cashback. Né? Para a população de baixa renda, uma parte desse tributo poder retornar, além de ter alíquotas mais reduzidas para alguns serviços essenciais, aí como educação, né, saúde, o próprio produtor rural. Então, a gente diz que há um aumento de carga relativa, então, para alguns setores, mas no todo a ideia da reforma é não ter aumento e trazer essa simplificação. O texto atende tudo isso? Nós ainda estamos nos debruçando sobre ele. Ele é complexo, ele traz uma série de remissões, a gente depende de fazer conta, cálculo. Algumas coisas mudaram do que havia sido discutido, anunciado. A gente tem quando algumas liberou novidades. O texto, aí veio outra coisa. A gente tem, né, alguns pontos que são novidades. Outros que estavam no nosso ponto de atenção aí do comitê para o governador e que agora a gente já tem uma sinalização. E é bom você entender porque como é que essa reforma tributária vai acabar impactando, principalmente aqui no nosso estado de Mato Grosso do Sul. Amanhã, o convidado é o Pedro Cian Neto, deputado estadual, que fala desse impacto da reforma tributária aqui no estado. Então, você é meu convidado para amanhã no TVC Agora acompanhar aí essa entrevista que está muito explicativa e fala diretamente da nossa querida Três Lagoas. Seguindo por aqui. Diretor! Olha aí! Olha, meu boleto. Diretor! Eu canto, mas... Né? Não canta? Eu canto. Canta, você pode cantar. Quando o Cosmos fala com você, te orienta na sua vida, você não escuta? Sim. Olha aí! Cosmos cantando pra você. Canta. Grupo RCN, paga meu boleto. Os astros. Os astros. A estrela maior do TVC Agora. Ai, tá, gente, falando pra você de Grupo RCN, paga o meu boleto. Eu não tenho dinheiro, mas eu tenho boleto, viu? Você nunca tem dinheiro, você nunca tem nada, mas eu sempre estou aqui te elogiando. Não, nada não. A estrela maior do TVC Agora. Eu tenho sim. Olha o brilho dessa mulher. Eu tenho sim. Tenho sim. Banho hoje. Boletos. Ah, de vez em quando a gente tem que tomar, né? Uma vez no dia, eu acho. Vamos conferir a reportagem? Vamos falar de Grupo RCN Paga Meu Boleto, porque, olha, muita gente já tá ganhando. E eu consegui falar com a primeira ganhadora. Olha só. Grupo RCN Paga Meu Boleto.
Grupo RCN Paga Meu Boleto é a mais nova promoção que está sorteando prêmios de 100, 200, 300 e até R$500. Junto com vários parceiros, em uma semana já pagou R$ 1.300 em prêmios distribuídos em dinheiro aos ouvintes, telespectadores e clientes das empresas parceiras. Mais uma promoção do Grupo RCN de Comunicação, e essa promoção, ela tem tudo a ver com a nossa economia. Nós estamos aqui, né, fazendo aquele esforço para pagar um boleto, para deixar os boletos em dia, as contas em dia. Então, o Grupo RCN lança a promoção Grupo RCN Paga o Meu Boleto. Você que está aí com, de repente, um, dois, três boletos atrasados, a gente vai ajudar você nesse momento difícil, para que você pague as suas contas e continue investindo na nossa economia local, comprando aqui nas empresas participantes. A primeira sortuda foi a Maria Gabriela, que mora no bairro Paranapungá, em Três Lagoas. O sorteio foi realizado ao vivo no dia 16 de junho, no programa TVC Agora. Ganhei R$300. E esses 300, então, deu para pagar um boleto? Deu para pagar um boleto. Olha só, e você aconselha o pessoal a participar? Sim, com certeza, pode participar porque vão ganhar. E é muito difícil, Maria? Não, muito fácil, simples. Só escanear o QR Code, já está participando. E aí o pessoal lá do posto, você ganhou lá no posto Nikkei, né? O pessoal do posto te auxiliou? Sim, eles me ajudaram, me auxiliaram. Foi super fácil, eu ganhei. E agora, ainda pretende ganhar os 500? Porque nós temos promoção de 100, 200, 300 e até R$500. Você acha que você ainda pode ganhar? Com certeza, vou participar de novo. E nessa promoção, quem ganha também é o atendente da empresa parceira. Caso o cliente que ele atendeu seja contemplado, o vendedor leva R$100. Nós conversamos com o Luciano Lopes, que é frentista do posto Nikkei, e ele diz que toda a equipe do posto sempre incentiva os clientes a participarem. O pessoal tá gostando muito, entendeu? Nossa equipe tá auxiliando os clientes aí. Inclusive, o primeiro ganhador, né, quando iniciou a promoção, foi daqui dos nossos clientes aqui do posto. E tá indo, todos que vêm, abastece, nós leva lá dentro para preencher os cupom, fazer escanear a leitura do QR Code. Estão participando, tá? Desempenhando bem. E essa já é a terceira promoção que o Grupo RCN utiliza o código de barras digital QR Code, sendo uma forma mais prática e mais ágil de você participar e concorrer a diversos prêmios. Nessa promoção, temos prêmios de 100, 200, 300 e até R$500. E será que 100, 200, 300 e até R$500 faz a diferença na hora de quitar um boleto? Aline, você já conhece a promoção Grupo RCN Paga Meu Boleto? Sim, conheço. Você acha que 100, 200 e até R$500 ajudaria você a pagar um boleto lá na sua casa? Com certeza. Já fazia diferença? Com certeza, ajudaria muito. Já tem algum atrasado ou não? Alguns. Marcelo, tem muito boleto lá em casa para pagar? Ah, com certeza. Você acha que 100, 200, 300 e até R$500 ia ajudar? Ah, ajudaria muito, com certeza. Já tem algum em atraso ou não? Não, ainda não. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Bom, e agora encontrei Dona Lázara aqui no centro. Dona Lázara, fala pra mim, 100, 200, 300, R$500 faz diferença no boleto lá na sua casa? Nossa, demais. Ajudaria? Nossa, e muito. Já tem boleto em atraso? Sim. Oh, meu Deus, então tem que participar pra ganhar. Tem, eu vou ganhar. Olha, seja pé quente igual Dona Lázara, viu? Faz muita diferença. E a promoção, gente, vai até o final de 2023. E você pode concorrer comprando nas empresas parceiras ou acompanhando a programação de todos os veículos de comunicação do Grupo RCN. É muito fácil. Compre em uma das empresas, escaneie o QR Code, preencha o cadastro e pronto. O sorteio acontece toda semana em uma das programações do Grupo RCN. E para aumentar as suas chances, você pode participar através do nosso WhatsApp, que é o 3509-7500. Basta enviar a palavra-chave de cada programa e pronto. Já está concorrendo. Grupo RCN, paga meu boleto. Show de bola. Maravilhoso, né? Lembrando que nossos ouvintes, internautas, telespectadores, audiência total aqui do Grupo RCN também e da TVC, né? Do TVC Agora, pode participar pelo nosso WhatsApp, 3509-7500. E o time TVC Agora tá liderando. Mas para isso, pra gente continuar, você tem que mandar aí a nossa palavra-chave, que é... Boleto Posto Nikkei.
Niquei. Boleto Posto Niquei é o time do TVC Agora. Então já manda, participa. Manda lá, Boleto Posto Niquei. Você pode ganhar aí 100, 200, 300 e até 500 reais. Você gostou, né? Eu também, eu fico aqui, ó. Minha dança é contemporânea. Não, é topíssima. Aquelas aulas que você fez ajudou muito, viu? Muito bem, senhoras e senhores. Obrigado, viu, Mari Verdão? Ó, senhoras e senhores, então a gente vai... Uma pausa. Tem mais pulseira de prata. Mais informação. Mais cofre. Aproveita, vai lá, ó. E manda seu palpite. Continua com a gente, vai. A Ecoservice Lavanderia está completando 15 anos em Três Lagoas, onde presta serviços de excelência em higienização, doméstica, locações, hotelaria e empresarial, buscando sempre o atendimento personalizado e a satisfação dos clientes. Primorando sempre pela preservação do meio ambiente, a Ecoservice utiliza inovações tecnológicas com uma equipe que trabalha continuamente para que suas expectativas sejam superadas. Ecoservice Lavanderia, há 15 anos, servindo você e sua empresa. Você quer dar uma cara nova para o seu ambiente, residência ou trabalho? Então você precisa conhecer o Mundo das Tintas. As melhores marcas, atendimento personalizado, referência em qualidade e preço, só no Mundo das Tintas. Não perca tempo, venha para o Mundo das Tintas. Avenida Rosário Congro, 2543. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Ligue, faça seu orçamento, 35220498 ou WhatsApp 99977-2557. Lojas Mariano, a loja da sua família. Tudo para o seu dia a dia. Artigos de utilidades, porcelanas, vidros, decorações, brinquedos, papelaria, ferramentas, setor para pets e até maquiagens e fantasias. Peça do conforto da sua casa. WhatsApp 99268-6751. Avenida Antônio Trajano, 582. Lojas Mariano, a loja da sua família. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap. Maria, já viu a novidade do MS Cap? Agora você pode comprar pelo Pix. Ah, vou querer. Como funciona? Pegue seu celular aí, abre o aplicativo do seu banco, aproxima o QR Code, pagou, recebeu o comprovante, já está concorrendo. Simples, rápido e seguro. Gostei. No Super Giro, 40 prêmios de R$1.000. No primeiro sorteio, R$11.000. No segundo sorteio, R$12.000. No terceiro, uma moto Honda CG 160 cilindradas. E no quarto sorteio, um Fiat Fastback 0km. MS Cap, ajude e concorra. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia Sete Farmas cuidamos de você. Fralda Mili Baby Giga, apenas R$ 59,99. Leite Ninho Fases 1+, 800 gramas, R$ 42,99. Lenço umedecido Mili Love Care, R$ 9,99. Pomada para assaduras Nistatina, só R$ 12,99. Peça já o seu cartão Sete Farmas e tem até 5 dias para pagar. Entregamos em toda a cidade pelo WhatsApp na sua tela. Farmácia Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Tá na hora do Pulseira de Prata. Pulseira de Prata. Agora com exclusividade, acompanhe essa história. Uma mulher estava vivendo em cárcere privado e era espancada pelo marido. Mas ela não conseguia denunciar para ninguém. O marido não deixava ela ter contato com os familiares e outras pessoas. Sabe o que ela fez? Escreveu uma carta relatando o que estava acontecendo dentro de casa. Mandou para a escola do filho dela, que tem apenas 10 anos, e ela aproveitou um momento em que ele foi para a escola e pediu para que o filho entregasse a carta para a diretora. Hoje está pesado aqui o negócio, hein? Rapaz! A Polícia Civil chegou! E sabe o que aconteceu? Pulseira de prata! O caso foi em Água Clara e o delegado Juanes Degut, gravou um vídeo pra gente contando mais detalhes desta ocorrência. Vamos acompanhar. A tarde de ontem, dia 27 de junho, a Polícia Civil do Estado de Mato Grosso do Sul, por intermédio da Delegacia de Polícia, realizou a prisão em flagrante de um homem por cárcere privado e posse irregular de arma de fogo.
Conforme restou apurado, uma mulher que vivia em situação de violência doméstica, de cárcere privado, sem ter outra opção, acabou mandando uma carta pelo seu filho, pedindo socorro para que se entregasse à diretora do colégio. Chegando no colégio, a criança entregou essa carta à diretora, que de imediato comunicou às autoridades competentes, chegando ao conhecimento da Delegacia de Polícia de Água Clara. A equipe plantonista aqui da nossa unidade policial se deslocou até o colégio para averiguar a situação. Chegando no colégio, essa criança estava com machucada no rosto, alegando que seu padrasto havia causado essas lesões corporais no último domingo, bem como que sua mãe também tinha apanhado, e relatando ali aquela situação de agressões que sua mãe vivenciava. A equipe policial, com o apoio do Conselho Tutelar do município de Paraíso das Águas, se dirigiu até o endereço citado pela criança. E lá, em contato com a mulher, com a vítima, constatamos realmente toda essa situação que ela vivia. Realizando a prisão em flagrante do autor, que não resistiu à abordagem policial, mas negou os fatos. Durante a prisão, ele foi questionado se havia alguma arma de fogo na residência. Ele então respondeu positivamente, indicando o local em que estaria a sua espingarda e as munições, sendo autuado então pelo delito de cárcere privado e posse irregular de arma de fogo, e conduzido à delegacia de polícia, onde permanece à disposição da justiça. O que será que está acontecendo com o tal do homem, seu Ivaí? Vocês viram? Mantinha a esposa em cárcere privado, batia na mulher, proibia ela de ver os familiares e ainda agrediu o enteado. E agora? Me fala, e agora? Quando eu digo, desce, vem, já deu, passou da hora. Já passou da hora. Parabéns à Polícia Civil de Água Clara, parabéns aí aos envolvidos, que colocou mais um canalha atrás das grades. Mais um canalha atrás das grades. Isso mesmo. Você já ouviu falar de marketing digital? Nas redes sociais tá lotado. É maquiagem, é comida, é carro, é roupas. E lá em Água Clara o cara tava vendendo maconha nas redes sociais. Oh, meu Deus do céu. E ele tirava selfie. E lá com o bagulho do bão. E tinha a musiquinha do capeta aqui também, que eles gostam demais, essa musiquinha. E olha, o que aconteceu? Pulseira de prata nesse covarde também. Albert Silva. E olha só para essa audácia, né? E também esperteza desse homem. Esse homem, ele acabou sendo preso, Israel, por tráfico de drogas, e teve outro também que foi preso por posse. Esse estava por posse, esse caso aconteceu no município de Água Clara, aqui no nosso estado, no Mato Grosso do Sul. Ele facilitou aí praticamente o trabalho da polícia, né? Porque esse homem, ele estava divulgando essa modalidade de esqui drogas nas redes sociais, postando aí o local, postando aí todo esse entorpecente, e a polícia ficou só de butuca, viu? Ficou só num binóculo ali, aguardando uma oportunidade para que ele fizesse a venda. Dito e feito, a polícia acabou aí chegando até ele com muita facilidade devido às fotos, devido aos contatos, devido às pessoas, né, estarem pedindo aí todo esse entorpecente. A polícia conseguiu chegar nele com muita facilidade. Com ele, os policiais localizaram aí 3 cigarros de maconha, um lança-perfume, o famoso Loló, e em uma churrasqueira, né, que seria utilizada aí para confeccionar aí o entorpecente, a polícia também achou aí vários apetrechos dessa droga toda. Ao ser entregue aí na delegacia de Água Clara, os policiais civis já relataram que esse homem, ele já estava sendo investigado, precisava aí só dar aí o flagrante, e aí os policiais conseguiram flagrar, né, esse homem com
essa, com todo esse entorpecente aí, foi preso, viu? Ficando aí à disposição da justiça. E as pessoas que estavam comprando aí também vão ser investigadas. Portanto, o pessoal tem que tomar muito cuidado aí para quem, né, compra, quem quer cliente desses entorpecentes, porque a polícia está na investigação, está de olho para quem compra e também para quem vende, viu? E foi o caso aí desse homem que acabou sendo preso aí por tráfico de drogas na famosa Disque Drogas. Seu menino. Olha só, gente, uma transexual foi espancada na Avenida Clodoaldo Garcia, aqui em Três Lagoas. Na noite de terça-feira, dois homens. Que isso? Albert, conta pra gente. Ocorrência também registrada no plantão policial na noite de ontem. Uma transexual foi espancada por dois homens na noite de ontem, Israel. E esse fato aconteceu na Avenida Clodoaldo Garcia. De acordo, né, em depoimento aí desta transexual, dois homens chegaram aí em uma bicicleta, em posse aí de uma madeira, de uma ripa, acabaram agredindo aí essa transexual. E depois, em seguida, eles acabaram fugindo, viu? Fugiram aí em uma bicicleta, ela sofreu alguns hematomas e foi levada para a UPA, né, que é a unidade de pronto atendimento comunitário. Os policiais que registraram aí a ocorrência foram para a DEPAC registrar aí o boletim de ocorrência. Portanto, essa transexual foi para a UPA, foi levada para a UPA e os policiais foram imediatamente para a DEPAC registrar esse boletim de ocorrência. Esse fato aconteceu ontem aqui em Três Lagoas, na Avenida Clodoaldo Garcia. Esses dois homens covardemente foram lá e agrediram essa transexual. E aí, com a chegada da polícia, né, esses dois homens acabaram fugindo aí em uma bicicleta. Israel Espíndola. É, meus amigos, não é fácil. O que está acontecendo? Não é fácil. Toma o controle, segue o mundo, que para mim já deu. Não, calma. Para mim já deu. Nem tudo está perdido. Até a dona Kelly Martins tá querendo se perder nesse mundo. Como assim? Depois eu te explico. Ah, é? Depois eu... Tá bom, então. Gente, coitado, né? Tá difícil. Coitado dessa mulher aí. Não, tá difícil. Tá difícil. Tá complicado. A gente volta daqui a pouquinho com o cofre. Com o cofre, R$140. Os astros não sai daí. Estão falando comigo. Para. BBC agora. Lojas Mariano, a loja da sua família. Tudo para o seu dia a dia. Artigos de utilidades, porcelanas, vidros, decorações, brinquedos, papelaria, ferramentas, setor para pets e até maquiagens e fantasias. Peça do conforto da sua casa. WhatsApp 99268-6751. Avenida Antônio Trajano, 582. Lojas Mariano, a loja da sua família. Procurei a Vanja para a gente ver locação. Eu pensava no imóvel, eu precisava de um imóvel para locação, para aumentar a minha clínica. E a minha intenção inicial era locação. O que ela trouxe foi uma possibilidade de algo que coube no meu orçamento. Ela fez com que isso ficasse, se tornasse possível. E aí aquilo que seria aluguel virou algo próprio para a clínica. O primeiro símbolo, né? O cuidado com o que é a clínica. Você fez algo se tornar mais do que real. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap. Maria, já viu a novidade do MS Cap? Agora você pode comprar pelo Pix. Ah, vou querer. Como funciona? Pega o seu celular aí. Abre o aplicativo do seu banco, aproxima o QR Code, pagou, recebeu o comprovante, já está concorrendo. Simples, rápido e seguro. Gostei. No Supergiro, 40 prêmios de R$1.000. No primeiro sorteio, R$11.000. No segundo sorteio, R$12.000. No terceiro, uma moto Honda CG 160 cilindradas. E no quarto sorteio, um Fiat Fastback 0 km. MS Cap, ajude e concorra.
Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia Sete Farmas cuidamos de você. Fralda Mili Baby Giga, apenas R$ 59,99. Leite Ninho Fases 1+, 800 gramas, R$ 42,99. Lenço umedecido Mili Love Care, R$ 9,99. Pomada para assaduras Nistatina, só R$ 12,99. Peça já o seu cartão Sete Farmas e tem até 5 dias para pagar. Entregamos em toda a cidade pelo WhatsApp na sua tela. Farmácia Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Na hora de abrir o cofre. Oferecimento Lojas Mariano, a loja da sua família. Agora tá na hora de abrir o cofre. R$ 140. Ouço vozes do além. São os cosmos estão mandando para mim sinais de que o cofre será aberto com os seguintes dígitos. Que isso, Mari Verdão? Eu estou aqui, ó, só. Que isso, Mari Verdão? Muito bem, senhoras e senhores, mais uma edição do Cofre! Oferecimento Lojas Mariano. Luiz, um abraço pra você. Luiz. E um abraço também pra toda a equipe aí da Lojas Mariano. Fui comprar chocolate ontem lá na Lojas Mariano. E aí? Ai. Comprei. E aí? Não tive desconto. E aí? Mas lá tem de tudo, preço baixo. Mas e aí, não chegou o meu chocolate? Não chegou? Não. Eu você mandei falou? O entregador vir aqui, hein? Você mandou? Falei, vai entregar lá, ó. Não entregou? Não. Ah, deixa eu pegar meu celular. Vou ligar lá agora pro entregador. Olha, você viu? Você quer enganar quem? Enganar quem? Você quer enganar a mim? Eu comprei com preço baixo. Cheguei no moto entregador e falou, vai levar pra Mari Verdão. Ah. Dois. E desde ontem ele tá vindo do quê? Ai. Charrete? Será? Sem brincadeiras. Para, Mari Verdão, vamos aqui com vamos, o povo. Vamos. O povo quer ganhar. Oh. O povo quer ganhar R$ 140. Eu falei. E eles querem comentar. Quer comentar 50-50? Não tem 50-50 hoje, não tem, muito bem. E ó, o que eu queria dizer eram os nomes das pessoas. Lembra que eu falei pra vocês? Ah, ó, Dona diga. Eva Dourado de Souza tá participando de todos, de tá? Todos. Eu vi o nome dela lá. De um abraço pra Dona Eva. Ali embaixo também, que é a Marivânia Marques, também tá participando de tudo. Ó, Mari, beijo pra você, eu tô de olho, é isso aí, tá certinha. Senhor Ivair, com sutileza e carinho, ai, bem devagarzinho, vai virando a página pro tio Israel. Valdete Melo também, viu? Vai, isso, devagar. Olha! Tá aprendendo. Palmas pra ele aí. Agora vira a página do jeito Ivair de ser. Agora o Ivair normal. Isso, copia e cola. Vai colar onde? Não sei. Aí. Ó, oh, e vai o normal é assim, tá, é, gente? Pode ser. Nossos mais olhos que lutem. Tá bom, parou. Parou. Daqui ai, pra baixo não vale, né? Claro que vale. 22, 23. Não vale. Vai valer? Não. Oh, meu Deus. Não vale. Ô, oh, Mari Verdão. Vamos lá, então, com a Débora Santos. Débora Santos, ela. 0069. Ai. E a senha que ela colocou 45... foi. 10. 45, 10. Já posso? Vai. Ai, graças a Deus. 4. Ai. 5. Oi. 1. Oi. 0. De nada. E agora vai. Ai. Não. Errou. Ô, Débora, não foi dessa vez. É, Débora. Passa amanhã. Não. Continua comentando. É? Hoje ainda. Pra amanhã, eu tô falando. Pra amanhã. Ai. Vai lá. Sutileza na página aqui, querido Ivair. Pro tio Israelzinho. Não. Devagarzinho, isso. Parou. A Dominga Nan. Ó. Oh, mas é aí o... não vai dar, né, Dominga? Não vai dar, não. Olha aí a senha da Dominga. 2758, não ah, dá, Dominga. Dominga. Hoje não. Vai, vamos de Eva Dourado Souza. Ô, dona Eva. 1741. 4175. Agora. 4. Ai. 1. Oi. 7. Oi. 5. Jesus. Atenção. Ai. Olha, tô vendo o número 7 aqui. 4175. Geralmente eu acho que o 7 dá uma sorte. O pessoal podia apostar mais no 7, viu?
Vai. Desculpa, diretor. Desculpa, diretor. Denner Vinícius do Jardim das Oliveiras, 4123. Denner. 4123. Então vamos lá. 4. Ai. 1. Oi. 2. Foi. 3. Eu. Agora vai. Ai. Errou. Não foi nessa quarta-feira. Acertou! Mas pode ser amanhã, na quinta. Amanhã tem. Gente, um grande beijo, uma ótima tarde, uma ótima noite de quarta-feira. Amanhã é quinta-feira, tem tudo de novo. TVC Agora comigo, Israel, e com ela. Mari Verdão. Beijo, até amanhã. Tchau. TVC Agora. Apoio Lojas G, a gigante do seu lar. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Set Farma, sinônimo de economia e qualidade. Vanja Melo, aqui seus sonhos ganham um novo lar. Foco Limp, José Amilcar Congro Bastos 801. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. TVC Agora.